meus amores, boa tarde, tudo bem com vocês? Eu, Maria, chefe de cozinha. Galera, eu sou a chefe do touro de Quensaú. Olha só, que maravilha, que espetáculo de picanha, aquele que precisa, aquela picanha, ó. Venha pro touro de Quensaú, vem, convida a família, os amigos. Olha que costela do chefe Murilo, acabou de sair quentinha do forno, galera. E esse final de semana também, galera, vamos ter um prato ragu. Esse prato, ele é italiano, aquele que tem saudade da sua terra. Vem com o touro de Quensaú. Aqui vocês vão encontrar diversos sabores só no touro de Quensaú, galera. Olha só, que espetáculo. Tudo preparado, esperando vocês, os amigos e a família. Galera, ó, Maria vai ficando por aqui. Aquele abraço para vocês, dá aquele super like e aquele mega beijo no coração de vocês. Bye!